minha pergunta vai pro Cami. E Cami, eu queria saber se o livro que você escreveu é o início da sua aposentadoria. Acho que a minha aposentadoria ou não, não é relevante agora. Mas o importante é que o livro tá ali, ele pode comprar também, já vai até com figurinhas, quem sabe ele aprende alguma coisa. Queria perguntar pro Lupe se ele é magrinho assim, pra ser mais fácil de ser carregado pelo time dele. Olha, eu espero que ajude, né? Acho que é muito mais fácil ser carregado se for vencer. Minha pergunta vai pro Mylon e eu queria saber se você achava que ia jogar a final algum dia contra o cara que se chamava de horrível no Relegation. Chamei? Só pra ele ver o quão insignificante ele era, nem lembro. Pergunta vai pro Absolute e eu quero saber como ele vai se sentir depois que eu amassar o crânio dele. Eu acho que quem vai esmagar o crânio dele vai ser eu, porque eu sou esmagador de crânio. A pergunta vai pro Brucer ou pro Marco, tanto faz. Como é que é o critério de vocês de substituição? É o midlaner que fida menos, que entra? Como é que funciona? Na verdade, o critério é... A gente tem dois estilos de jogos diferentes, então... Nenhum de nós dois fida, tanto que nosso KDA é bom. Diferente de você que não teve um KDA tão bom durante o split. Queria perguntar pro Matsukaze qual lembrancinha que ele vai querer que eu traga da China pra ele depois que a gente dá um 3-0. Do jeito que vocês são compromissados aí, deixando o jungler em rave, festinha antes de jogo, acho que China é o último lugar que vocês vão.